Na tarde desta quinta-feira, dia 29, mais um passo importante para a implantação do Hospital Público Regional de Palmeira das Missões e Frederico Westphalen foi dado. Lideranças dos dois municípios, juntamente com o governador do estado, Tarso Genro, a vice-ministra e secretária executiva do Ministério da Saúde, Ana Paula Menezes, e membros da comissão PRO-HPR, participaram da solenidade de anúncio do aditivo para a construção e lançamento do edital de licitação do hospital. Com a parceria também fundamental do Grupo Hospitalar Conceição em relação à consultoria e elaboração do projeto técnico necessário, moderno, para responder ao que se tem de melhor em relação à instituição hospitalar, com a noção de rede, do trabalho integrado em rede. Considerado o maior projeto de saúde pública do estado, que nasce dos movimentos sociais reivindicando a carência dos atendimentos de média e alta complexidade na região, o HPR será construído em Palmeira das Missões e utilizará as dependências do já existente Hospital Divina Providência de Frederico Westphalen. Já foi abordada aqui a importância que teve e que tem a mobilização da sociedade nas grandes demandas públicas. Eu sempre digo que tudo que de muito bom o Estado faz, a estrutura estatal faz, vem de fora para dentro. O hospital funcionará 100% dentro do Sistema Único de Saúde, o SUS, e vai beneficiar a comunidade de 72 municípios. O Estado está quebrando um paradigma, está construindo um hospital de média e alta complexidade, de 224 leitos, com tecnologias onde se faz cirurgias médias e de grande porte, de alta complexidade. Portanto, eu diria assim, é a volta para casa das tecnologias. Já foram disponibilizados pelo governo federal cerca de R$130 milhões, e o prazo é de que o hospital fique pronto em 3 anos. É fundamental, então, a gente dar a garantia de que o governo federal está junto e que passa a ser responsabilidade dos 3 entes, né, o governo estadual, federal e dos municípios, voltar daqui a 2 anos e meio para estar vindo para a inauguração, né, desse hospital regional.